Bom, pessoal, eu quero agradecer primeiramente a mãe pela acolhida, tá bom? É a bênção aos mais velhos, eu peço a bênção aos mais novos também, para nós possamos iniciar o nosso trabalho com as profissões de vida. Eu sou o professor Félix, tá bom? É, eu falo aqui com vocês sobre uma instituição, porque eu estou numa casa que pertence a essa instituição. Eu falo pela Federação da União dos Cultos Afro-Brasileiros, enquanto coordenador de Joinville, e falo também pela como coordenador estadual e dos três estados da Carta Magna da Umbanda. E eu vim para falar para vocês sobre esse documento, Carta Magna da Umbanda, e os seus aspectos que nós temos que ter para hoje. Pois bem, pessoal, falar sobre Carta Magna da Umbanda, nós temos que nos situar em dois momentos. Qual momento? O primeiro momento é que o Brasil é um país. Enquanto país, ele tem uma religião oficial. E a religião oficial do Brasil, ela é a Umbanda. Tá? E nós temos que entender isso. Tá? Ela não é nem melhor e nem tem um pouco pior do que a outra. Ok? Ela é essa religião de origem. Quando eu concebo por que uma religião oficial desse país? O cristianismo, ele vem a bordo com os europeus. Então não pode dizer que o cristianismo é oficial do Brasil. Ele é a religião de colonização. Quando os portugueses chegam no Brasil, eles já encontram aqui um povo. Esse povo tem uma língua, tem uma cultura e tem uma religião. E automaticamente tem seus deuses. Então só que nós temos duas vertentes, uma cristã e outra nativa indígena. Em seguida, nós temos ali os negros. Já temos uma terceira vertente. E depois nós temos a influência espírita, temos a quarta vertente. Perante tudo isso, que no dia 15 de novembro de 1908, na cidade de São Gonçalo, há a primeira manifestação, por intermédio do caboclo das Sete Encruzilhadas, quando um preto velho pede um toco, quando a senhora vem pouco aquela força, ela e ele se manifesta pela natureza. E ele manda que alguém vai lá e colhe uma folha assim atrás. E ele pede um toco para a senhora. Essa é a primeira manifestação da Umbanda. Então, essa religião, por lei, ela é oficialmente brasileira. É lei. Ela está lá, assinada. Dia 15 de novembro, comemora-se o Dia Nacional da Umbanda no Brasil. Então, a nossa religião é de origem brasileira. Ela não é nem melhor, que nem um pouco pior do nosso Deus. Esse é o nosso primeiro aspecto. O segundo aspecto é eu me sintonizar, nós sintonizarmos, enquanto umbandista. Eu sei como funciona essa religião. Eu sei o que ela faz, eu sei o que ela não faz. Aonde ela começa, aonde ela termina. Então entender as religiões, a Umbanda, ela é cristã, ela é indígena, ela é africana e ela é esotérica. Eis o motivo que nós temos dentro dos nossos congás, tudo isso daqui. E mais alguma coisa. Eis o motivo que a senhora chegou aqui hoje e dedicou um texto conosco. Então é difícil tirar a Umbanda. O professor Caneta, eu nunca vi uma pessoa falar da Umbanda como ele falou para nós, certa ocasião. Ele comparou como fazer uma vitamina. Você pegar o elemento cristão, o elemento indígena, e vai colocando tudo em um liquidificador e bate, separa agora. Entra aqui dentro e tenta separar. Senão, com o olhar da fé. O que que é o olhar da fé? O olhar da fé é aquilo que transubstancia. O que é transubstanciar?
ele continua sendo a mesma substância, mas para quem acredita em mim. Eu chegar numa igreja católica e o padre oferecer a comunhão e eu for lá e comungar, confesso, aquilo para o cristão é o corpo e o sangue de Cristo. Mas para uma outra pessoa, e se levar num laboratório, aquilo é suco de vinho, é uva, aquilo é trigo com água prensado. Mas no olhar da fé, ele transubstanciou. Então, cada vez que nós adentramos dentro de um terreno, nós temos essa possibilidade de transubstanciar. Então, a Carta Magna da Umbanda, ela é um documento... Ela é um documento oficial, tá? Esta é a capa dela. Só um pouquinho. Pode jogar para frente. Ele é um documento oficial para a religião da Umbanda, Carta Magna Internacional da Umbanda. Por que internacional? Porque nós transcendemos ao Brasil. Nós não temos um umbandista só no Brasil. Eu vou ter em todos os países. Por quê? O mundo é globalizado. Então estou presente. A Umbanda está presente em todos os países. Então é esse é o documento que rege a Carta Magna da Umbanda. Então tem que conceber aquilo que rege a fé e aquilo que rege uma questão de lei de um país. Por exemplo, a Umbanda, ela é contra o aborto. Ela é completamente contra o aborto. Então a pessoa, de repente, mora lá no Uruguai, por exemplo. No Uruguai, de acordo com a circunstância, pode ser feito o aborto. Um umbandista pode executar o aborto? Não. Ele não pode, por quê? Porque a lei da fé a qual ele pratica, ela é contra a lei daquele país. Então ela vem para delinear onde começa e aonde termina esse meu direito, como eu vou fazer. Então a Umbanda hoje, presente em todo o território nacional, ela transcende o território internacional. Tá? Então nós estamos presentes no mundo todo. Nós estamos presentes no mundo todo. E eu tenho que entender, quando eu falo de Umbanda, tem a Umbanda e tem as Umbanda. Tá? Por que as Umbanda? Qual é a Umbanda que você toca? É a Umbanda de Mocô? É Umbanda Sagrada? É Umbanda Cruzada? É Encantaria? Então eu vou ter que ver. Qual é a linhagem que a casa segue? E muitas vezes a gente tem uma, nós temos mania de chegar na casa do outro e assim, isso aqui está errado. Será que está errado? Cada um tem a sua forma. Então nós vamos ver que a Carta Magna ela não está para mexer na panela de ninguém. Ela está para dar um norte. Bota, por favor. Pode tocar. Beleza. Bom, a Carta Magna da Umbanda... Ela tem o seu referencial. Não, a letra está pequena, se puxar um pouquinho para trás, fica à vontade. Tá. A letra. Ok? A Carta Magna da Umbanda, ela foi idealizada pelo pai Ortiz, tá? E mais um grupo de pessoas, vamos ver depois. Mas a sua base de consideração é naquilo que Zé Fernandino de Moraes, no dia 15 de novembro de 1908, em Neves, Niterói, Rio de Janeiro, ele traz para a gente. É aqui que está um pouco desses princípios. E quais são esses princípios? Eu não ter medo de dizer para o mundo que eu sou um bandista. Como assim ter medo de dizer que eu sou um bandista? Mãe Patrícia, seu filho está matriculado na escola. Aí, na hora da matrícula, eles perguntaram a religião do teu filho. Aí eu vou colocar o seu espírito lá. Gente, ou eu sou umbandista, ou candombrecista, ou espírita, ou católico evangélico. Ou os dois. Então, tem que definir o que eu sou. Porque muitas vezes nós reclamamos dos nossos direitos. Mas eu sou o primeiro a negar
a me colocar na posição descendente em relação ao meu direito. Olha para vocês aí. Eu vou lá no hospital e a pessoa faz a minha ficha, um ato da internação. Qual a sua religião? Eu sou católico. Já mentiu. Porque católico não é religião, católico é uma igreja. Ele é cristão e pertence à igreja católica. A vertente dele sim é católica, é cristã. E a igreja católica. Aí essa pessoa, esse indivíduo vai para a UTI. E quando chega lá na UTI, a mãe Patrícia quer visitar o filho dela para dar o seu conforto para ele. Aí chega lá, a pessoa recepcionista fala bem assim, ah, eu vim para visitar eu sou a sacerdotisa e quero visitar um membro da minha comunidade que está internado. Ela vai lá e puxa a ficha. Não, a senhora não pode visitar ele. Mas como não? Não, é que diz que ele é católico. Então não é o hospital que não quer que ele visita. É a posição que ele tomou que não permite com que ela possa fazer a sua visita. A mesma coisa no presídio. Então tem que ver, quando o meu direito é negado, se o meu direito é negado ou se eu não permito que ele venha à tona. Então a carta magna da Umbanda, ela vem para solidificar um pouco esse nosso direito perante as leis vigentes no nosso país. Toca ali para frente, por favor, Lucas. Pode tocar? A Umbanda é uma religião cristã por natureza, porque a nossa entidade maior é Oxalá. Então, ali está o nosso ponto. E o ponto de equilíbrio da Umbanda, ele perpassa pela natureza. Então, eu não posso conceber uma religião onde vibra a natureza, onde a sua casa não tem um cuidado com isso que é de nós todos. Essa casa, esse bem comum, que é o planeta Terra. Por exemplo, houve uma sessão, tem a xepa de cigarro, sabemos determinar aquilo lá. Eu não posso conceber uma casa deste tamanho, eu creio que tem, que não dê a separação dos lixos adequados para os lugares adequados. Eu vou fazer as minhas entregas na mata e deixo tudo aquilo poluído. Então tem que saber até onde vai, então tem que entender. A Umbanda é a religião cristã e o seu ponto de vibração é a natureza. O documento da Umbanda, ele teve início em 2012 e é apresentado dia 4 de abril de 2013 na rua no Ipiranga, São Paulo. Partindo dali, a Carta Magna da Umbanda, ela tem que tomar uma decisão. Ela sai com esse grupo de estudo e vai além Brasil. Os primeiros lugares que vai ser estudado é em Portugal. Com esta comunidade brasileira que se instala em Portugal e lá tem essa prática religiosa da Umbanda. Então a equipe sai do Brasil e vai até a Portugal para fazer essa análise do documento, essa análise de estudo e ver como confronto. Então, para que vocês possam perceber, nós umbandistas, nós não estamos presentes só no Brasil. Tá? Nós estamos presentes no Japão? Nós estamos presentes no Japão. Nós estamos presentes na China. Em Bangladesh, está entendendo? Já tem rola para falar. Peru. Peru. Na América Latina como um todo nós estamos presentes, viu? No Peru é mais comum, porque lá eles falam quase na mesma língua. Isso, no Peru é bem comum. E assim, ó, se eu pegar a nossa prática aqui, e nós formos para a Argentina, para o Uruguai, Peru, Bolívia, né, ela não tem diferença nenhuma, porque nós somos bem próximos. Tá? Nós estamos aqui numa aproximação quase com ela, ali. E nós temos que apresentar esse documento, pessoal,
no Congresso Nacional. Por que apresentar esse documento no Congresso Nacional? Aqui só um feedback para vocês, que depois eu sugiro para a mãe Patrícia como é que tem que ser o ideal. O ideal é que você monte um ciclo de estudo, tá entendendo? Hoje é apenas só uma pincelada, tá? A Carta Magna da Umbanda, ela foi colocada no esqueleto, joia, e ela tem que ser enxertada por nós. Beleza? Então, o Congresso Nacional, o Brasil, no mundo, ele tem que saber o que é que eu quero, o que é que você quer enquanto pai, o que é que a senhora quer, vocês... ele tem que saber. Só que não sou eu que tenho que editar, eu tenho que fazer parte desse processo. Começou aqui agora, fazendo parte do processo de construção. Esse legado é que compete a nós deixar para os nossos que vieram. Assim como competiu aos que vieram, que nos antecederam, e os que nos deixaram até hoje. Por exemplo, esta casa que nós estamos aqui dentro, nesse templo sagrado, isso aqui alguém teve que passar por trocentas situações constrangedoras para uma cidade originalmente alemã ter deixado esse legado aqui. Então eu não posso deixar isso para trás. Então eu tenho que pensar na humilhação que Zélio passou, a sua família, até hoje conversando com o Pedro, a destruição da casa dele, que foi acontecer recentemente. A gente sabe o porquê que essa casa veio abaixo. Então, tudo isso nós temos que construir junto, pessoal. Beleza? Para que vocês entendam. Então, esse documento, ele não é engessado, ele não é aqui. Ele parte de um todo. Joga para frente, por favor. Beleza, pode jogar para frente. Pode jogar. Pode ir. Isso. Não, pode fazer tranquilo, tá? Bom, pessoal, a Umbanda, ela tem assim os seus princípios. O que seria essa doação? Primeiramente, o trabalho da Umbanda, ele é voluntário. Mas eu tenho que entender até onde que é o voluntariado, tá? Por exemplo, voluntariado é tudo aquilo que eu faço a serviço do meu semelhante, mas eu preciso comer, né? Eu preciso beber. Para que o meu carro venha até aqui, eu preciso colocar combustível. Se eu chegar lá no posto, ela vem assim para o moço, olha, eu sei de levar o suco lá, eu vou falar sobre a Umbanda. Você tem como colocar combustível? Não, infelizmente, você vai ter que ir lá e pagar. Então, era esta doação. Hoje, para vocês terem uma noção, pessoal, a nível de Brasil todo, Joinville não é diferente. As casas de Umbanda, a sua ação caritativa, tá entendendo? De doação, ela atende mais do que a polícia militar, o bombeiro, o SAMU e o SUS. Se ajudar essas quatro instituições, sim, que é a policial civil. Se ajudar todas essas instituições, elas não atendem, não chega nem... Ela não chega a 70% que as casas de Umbanda fazem a nível de Brasil. Então, ela tem uma ação social, tá? Ela tem um compromisso efetivamente com a sociedade. E esse compromisso, ele tem que partir de você também, de uma forma mais arraigada. Toca para frente aí, para mim, por favor. Pessoal, quando nós falamos assim em humildade, ser humilde não é ser bobo, tá? Ser humilde é saber ouvir, é saber se pontificar. E a Umbanda diz bem assim, o religioso de Umbanda, ele tem como base o espírito, a sua humildade. O que seria essa humildade? Eu saber ouvir o outro. Mas toda vez que eu escuto alguém, eu tenho que saber dar uma resposta, né? E muitas vezes essa resposta, ela não vai ser agradável àquela pessoa, mas ela é o quê? Necessária. Ela é necessária. Agora tem o seu meio, o mecanismo para estar falando aquilo, tá entendendo? Então a religião Umbanda, ela tem como esse espírito da humildade, que aonde o nosso mestre maior,
Jesus Cristo, ele diz bem assim, que além tudo que eu vou fazer, eu tenho que pensar no amor. Em 1 Coríntios 13, bem assim, ainda que eu falasse em linguagem dos homens ou dos anjos, ou se eu tivesse tanta fé a ponto de transportar montanhas, se eu não tiver o amor, de nada me adiantaria. O que é o amor, se não a caridade, o respeito, a aceitação do próximo, se colocar no lugar do outro, compadecer-se do outro? Tá? Então, é basicamente, esse é o nosso princípio maior, a humildade. Porque Jesus Cristo, em sua íntegra, ele teve esse princípio da humildade. Todas as suas manifestações. Esse espírito de luz que foi Jesus, ele foi um espírito mais humilde. E nós vamos passar por ele, vamos chegar a Buda. Tá? Siddhartha Gautama. Mahatma Gandhi, Nelson Mandela, Madre Teresa de Calcutá, Irmã Dulce. Então são pessoas que foram nutridas desse termo humildade. E é isso que a Carta Magna da Umbanda quer que nós sentimos isso. Essa questão da humildade. Então é o seguinte, pessoal, quando eu falo em humildade, eu tenho que pensar numa única coisa, pode olhar para frente. Que o princípio de Jesus Cristo, quando ele falou bem assim, que nós temos que ser humilde, mas nós temos que ser valente. Tá? Valente, astucioso, buscarmos um pouco mais. Então, a Umbanda, ela possui algumas coisas que nós temos que entender. Nós temos batismo na Umbanda? Temos. Esse batismo tem validade? Uma vez batizado na Umbanda, você está batizado. É por isso que é importante o certificado. Eu vou para outra casa? Eu vou para outra casa. Eu fui batizado. Você foi batizado apenas uma vez. Nós não temos dificuldade com os espíritas têm dificuldade conosco. Nós aceitamos muito bem, haja visto que nós trabalhamos com o espírito de luz. E houve um congresso espírita em Blumenau e eu achei interessante que a maioria dos palestrantes eram quase todos humanistas. E teve uma pessoa que veio do Rio de Janeiro e ele falou, eu não sei porque dessa de vocês terem um chamado aqui, se vocês têm dificuldade conosco. Eu não tenho dificuldade com o católico, é o católico que tem dificuldade com ele. Você nunca viu intolerância de um bandista, de um candomblecista com a igreja católica? Mas nós já vimos o inverso. Então nós temos uma ritualística celebrativa. Nós começamos as nossas celebrações com o Pai Nosso. Quase sempre terminamos com a Ave Maria. Fazemos a nossa entrega aos Espíritos de Luz. Rezamos os nossos textos. Temos as entidades celebrativas dele composta no nosso panteão. Então não sou eu que sou estudante. É ele que é estudante. E eu tenho que aceitar isso. Então eu também não posso ser estudante na hora que eu for internar no hospital. Eu tenho que me incluir no processo. Nós temos o nosso batismo, o nosso casamento, o nosso ritual fúnebre. Pessoal, nós já tivemos muitos ganhos de terras, de briga por partilhas, delas acontecerem com certidões de batismo e casamento na Umbanda. Porque ele tem validade. Além de ser do que elas mostraram. Porque ele tinha validade nessa pessoa, manteve a união estável com aquela pessoa. Está aqui, ó. Tem um documento. E é a religião oficial brasileira. Uma vez que um documento
emitida por uma federação, seja ela qual for, ele tem uma validade. E nós temos ali também a questão fúnebre. Nós temos os nossos rituais. E o nosso testado de óbito também tem validade. E eu tenho que entender isso. E muitas vezes a dificuldade está aqui porque nós estamos embrionados, pessoal, em termos religião. Lá na Igreja Católica, o pessoal tem a catequese, não tem? Nós aqui não temos esse hábito ainda. Mas nós precisamos trabalhar com as nossas crianças. Irmos deixando esse legado para eles, daquilo que, das vertentes que a nossa religião vai tendo e daquilo que ela vai surgindo, tá? Todo esse período que eu falei para vocês, eu falei só desse item 19 aqui, ó, do batismo, do casamento e dos rituais públicos, tá? E muitas vezes nós nos questionamos, por que é que no dia de finados eu não posso celebrar no cemitério? Quem disse que você não pode celebrar no cemitério? Você pode sim. Você pode fazer uma celebração pública. Agora eu tenho que entender que o cemitério ele tem uma administração. Então eu tenho que, com total antecedência, um grupo reunido de pessoas, em nome da instituição, de uma casa, e solicitar um horário. Da mesma forma que tem a missa, tem o culto, vai ter o momento da celebração, da Umbanda, do Candomblé, que nós vamos poder lá e vamos poder ver a nossa celebração. Então tem que entender que esse direito é meu, só que eu não estou indo lá atrás. Hoje, por exemplo, eu posso fazer a minha carreata de algum? Vocês fizeram a polícia. Uma na frente, e eles não podem falar não. O mesmo direito que o católico tem de fazer a Corpus Christi e interditar a rua e a viatura da toda a segurança, e o evangélico fazer a marcha para Jesus, eu também tenho. Só que eu tenho que entender que tudo isso requer uma organização. Já está com a filha hoje. Oi? Pena que foi muito pouca gente, isso mesmo. Mas a gente já fez a nossa festa de hoje, na praia. A gente fez. E aí a gente fez os filhos. Tá, após uma vez que vocês fizerem isso, eu sugiro para vocês que vocês mandem dois ofícios, tá? Além da casa, vocês vão mandar a federação, porque tem que mostrar, toda vez que ele protocola um documento, ele sabe que a gente que que tem uma instituição a mais por cima, tá entendendo? Então, aqui, o princípio da igualdade. Para a Umbanda, pessoal, não há diferença. Nós temos que colocar o seguinte: todos nós somos iguais, perante o Criador. Tá? Princípio básico, estamos aqui para viver, tá? E essa igualdade não quero colocar bem assim que eu sou ou seja mais pobre ou que eu seja rico. A igualdade, o ar que eu respiro é o mesmo ser. A dor que você sente, eu também sinto. Eu tenho perdas, tá? Eu tenho emoções, tá? Eu perco entes queridos, você também perde entes queridos, nós temos alegrias. Então, é esse direito. Isso é igualdade. Eu vou colocar no lugar do outro. E o direito à vida. O que é esse direito? Esse é o direito à vida. Pessoal, eu não posso atentar com a vida, contra a vida de nenhum ser. A vida, ela é um dom precioso. Tá? Sabe uma coisa que todo mundo sabe nós? Nós somos diferentes. No quê? Assim, tipo, a gente que é cadeirante é diferente. Todo mundo é diferente aqui. O Pedro é maior, minha mãe. Você quer dizer mais gordo, né? Não, eu falo grande. Ah, você é grande. Perto de mim, já falo pequenininho. Minha mãe é pequena. Ele é médio, eu sou pequeno. Eu concordo com você. Sabe o que eu concordo com você? Quando nós olharmos aqui um pouco, nós vamos ser diferentes. Mas o que eu estou falando com você em relação ao sentimento? Por exemplo, se eu pegar aqui, ele vai sentir o quê? Dor, tá entendendo? Então, eu falo sentimento assim, direito de igualdade. O direito de poder comer,
poder vestir. Nós temos que ter os mesmos direitos. Então, assim, ó, princípio de igualdade é aquilo que eu preciso para sobreviver. Tá? Quando eu chego lá no hospital, aí a parte de baixo aqui do hospital é o susto, né? Porque não é susto, não, é susto. E lá a parte de cima é a ala principal, né? Aquele pessoal que vai para a parte de cima, eles não passam nem por aqui. Tem um, outra lateral que eles entram. Então, isso aqui nós não estamos no princípio de igualdade. Nós estamos no patamar inferior. E perante o Criador, que é Deus, esse Espírito de Luz, nós enquanto Espírito evolutivo, o meu direito é o mesmo do outro. É o mesmo direito. Agora nós somos diferentes fisicamente, sim. Nasceu, eu, pelo menos, sou bonito, mas você sabe, né? Mas é verdade, cara. Mas é ótimo. Isso aí, então. Deles, é. Então assim, amor, é uma coisa. É, mas tem que ter, né? A minha mãe, a tua mãe mente? Ah, tá, porque a minha não mente, a minha ainda. Ontem eu liguei pra ela, assim, que eu era muito bonito. Ela tinha cavanhaque, tinha ficado bonito, tá entendendo? Beleza? Mas voltando aqui. O direito à vida, pessoal. A vida é um dom sagrado que eu não posso ferir a ela em momento nenhum. Pessoal, o que é viver? Se não eu respirar e sentir tudo aquilo que o Criador me proporcionou. Eu ter tudo aquilo que o Criador me proporcionou. Aí vem a profala. Que fala que é essa? Eu sou cadeirante, o outro é cadeirante. Eu tenho que dar condições para que aquele cadeirante possa se locomover. Esse é um direito que eu tenho. Tá. Pessoal, houve um bom tempo que a igreja, acima de tudo, ela tinha uma pessoa que se suicidava, foi lá e tirou a sua vida, como tirou a sua vida própria como um pecado imortal. Então teve em determinadas horas a igreja lá enterrava no fundo do cemitério. Essa pessoa não tinha o direito de receber a visita do religioso. E a Umbanda já tinha essa visão diferente desse. A pessoa, quando tira a sua própria vida, ele está no limite. Ele já não tem como chegar, você pensar no limite daquele ser. Então, assim, como trabalhar aquela família? Hoje, quando a pessoa vai tirar a sua própria vida, você sabe que a família responde junto, né? Ela é corresponsável por isso. Tem toda a investigação para ver se a família, até onde que a família é culpada, até onde que os que se circunda, não são corresponsáveis. O ano passado, numa escola que eu trabalho aqui em Joinville, uma criança de 11 anos tirou a vida. E coincidentemente, uns 2 meses antes, ela chegou do recreio e eu percebi que ela estava com o braço sangrando. E ela tirou o estilete estava se cortando todo. Já levamos para a direção e a direção tomou todas as providências possíveis. Esse foi um dos motivos que a escola não respondeu pelo aquilo, porque naquele momento que a escola percebeu, a escola tomou uma atitude. Mas a família toda é envolvida. Aonde que eu estava falando assim, o direito à vida? O que é o direito à vida? Quando a mulher fica grávida, ela não fica grávida sozinha. A família toda fica grávida. A família toda tem. Então, quando acontece isso, é a mesma coisa. A família tem essa cumplicidade. Quem circunda aquela pessoa tem essa cumplicidade. Então, assim, a pessoa mora num país onde a eutanásia é permitida. O umbandista pode fazer? Não. Não, porque a Umbanda, tudo que atende a vida da pessoa, não, tá entendendo? Eu posso matar o outro? Aqui
aqui não está nem aquela questão sem legítima defesa, né? Diz que não. Por que eu não posso? Porque se for aquela questão, muitas pessoas matam o outro na questão da legítima defesa. Mas o que é a legítima defesa? Por exemplo, nós tivemos um cara agora que espancou a mulher dele na frente de todos, que foi filmado, e a princípio ele disse que ia jogar na mulher, tinha batido, matado a mulher com legítima defesa. Então tem que entender o que é a legítima defesa, né? Tem toda a situação. Você vai chegar em casa, seu marido vai te espancar, porque ele chegou em casa, você estava com a criança doente, e ele queria que o almoço dele tivesse pronto, a janta. Percebeu a situação? É a legítima defesa dele, ele queria comer naquele momento. Tá? Ele queria comer naquele momento. A questão do aborto. O aborto é uma prática que nós humanistas, ela em nenhum aspecto. Existe a questão do aborto natural, que nós acreditamos que no processo reencarnatório tem pessoas que vêm. É o caso da avó Luísa, que está com 129 anos ali da saúde, quando nós todos perguntamos todo mundo aqui junto, não dá metade da saúde da velha, tá? Então, só você noção. Então tem pessoas que vieram 129. Ela tem 113 de terreiro. De terreiro aberto. 103 de casa aberta, de casa oficialmente aberta, 103. Então vamos lá aqui para vocês. Nós acreditamos que a vida, ela tem vários ciclos. E o oi? Só as entidades. Só as entidades. Na verdade, não é nem as entidades, é o amor. Não, só quando o motor que vier com a linha dela, ela pula uma perna só. Pessoal, como vocês têm a noção da avó, a avó funciona assim. Se a avó receber a entidade dela bem aqui, não pensa você que a padilha dela vai ficar tranquila por aqui, que não vai. A padilha dela vai até o chão e acabou. Tá entendendo? E vira as pernas para trás, o bracinho vai lá embaixo e volta. Quando ela recebe o caboclo, ela vai até no chão e não tem essa história. E ela não tem, se eu contar para você. A avó, ela levanta, ela faz almoço, ela faz comida, ela lava roupa, ela limpa a casa. Dia das Mães, agora nós vamos passar. Ela faz aniversário no dia 13 de maio. Nós vamos almoçar com ela, né? Nós estávamos 80 pessoas. Ela fez o almoço para as 80. Ela fez a feijoada para 80 pessoas. Ela, foi Deus, de alguém, e ela participou de, e ela participou de uma. E ela participou de uma gira. E ela participou de uma. Ela participou de uma gira até a meia-noite na cidade vizinha. Chegou em casa basicamente 1 hora da manhã. 6 horas já estava ligando, estava na cidade de Jaraguá do Sul. Onde vocês estão, vó? Nós estamos aqui no posto. Mas a hora do café já está na mesa. Quanto mais velho, menos dorme. Então, é só para vocês terem noção. Então, nós acreditamos que existe pessoa, que existe espírito nesse processo reencarnatório. Ele veio para ver um dia, ele precisava, um mês, 3 meses, 4 meses. Mas isso vai acontecer naturalmente. Ele vai acontecer, eu não preciso ter esse aspecto. Hoje eu estava vendo um grupo de ensino religioso, alguém mandou uma postagem, eu não sei em que país que é, onde alguém fez uma estátua de pedra de uma mulher pedindo perdão ao filho que ela abortou, e o ser de luz, que seria aquele perdoando a mãe pelo aborto. Porque nós conseguimos três aspectos. Primeiro aspecto, no ato da sexualidade, Exu entra em ação. A vida. A vida. Depois, Oxu. Oi, senhora, beleza, senhora. Terminou e a mãe já vai pegar no colo. Então eu não preciso me preocupar. E de uma forma ou de outra, esse ser vai ter um momento dele vir e vai ter um momento dele ir. Vocês viram esse acidente que houve recentemente ali, onde que morreu a mulher, estava grávida,
vocês vão se recordar, porque acho que um mês e pouquinho. Mas o dente foi tão forte que estava o casal. E o pessoal só percebeu que a mulher que tinha dado a luz, que a mulher após ela tinha dado a luz, porque o bombeiro conseguiu escutar o choro da criança. E a criança já estava lá do outro lado. Caminhão? É, isso. Quando deu a carona para a mulher, né, quando foi ver que tinha criança. Ela nasceu, a mãe estava morta, a criança estava do outro lado. Ou só esse. Então vocês perceberam aonde a Umbanda é contra o aborto? Porque esse processo para nós é um processo bem firme. Quando eu digo para vocês o seguinte, isso aqui requer um estudo um pouco maior por parte da casa, tá vendo? Sugiro que faça o que o Pai Israel fez. Ficou legal, gente, o que ele fez, tá? Ele fez assim um cupo, e até pega o material, gente, que ele fez, foi excelente, tá? Ficou assim um material bem... Porque aí vocês têm condições de conversar melhor, tá entendendo? De ir a fundo, discutir, ver o que não é, o que... Toca para frente, por favor. Beleza. Direito à integridade da pessoa. O que seria esse direito à integridade da pessoa? Eu não tenho direito de bater e humilhar ninguém. Eu tenho que ser íntegro da pessoa. Ninguém é melhor do que o outro. Nós somos emprestados para esse mundo. E o nosso mundo não é esse. Nós viemos para cumprir com o papel. Você é filha de sangue do pai Fernando? Você ocupa o que hoje? O que era o direito da filha dele. Não, sim, que for que seja. Então, você veio, ou não, é, você veio no mundo para cumprir esse papel. A gente. Foi bem esse papel que você viveu. Não, a gente não quer mesmo, tá entendendo? Pessoal, o que, que seria essa, a religião da Umbanda atrás para nós é o seguinte. Eu tenho que saber que o ser humano, ele tem que ter a sua integridade respeitada. O que seria essa integridade? Eu saber tratar o idoso como idoso, a criança como criança, o velho. O que seria o velho? É aquilo que é descartado. Então não permito que me chame de velho. Eu sou idoso. E eu sou idoso. Agora velho não. Eu tenho muita utilidade. Eu sou um senhor de 53 anos, com um grupinho de 17, tá entendendo? Então tenho muita utilidade. Seminovo. Seminovo, tá entendendo? Oi? Então vou recalcitar. A questão da pedofilia, pessoal. A Umbanda é contra toda e qualquer forma de assédio contra a criança. Por quê? A criança, ela é um ser que ela está em fase de formação. Ela precisa ser cuidada, amada, estimulada a vida. E eu tenho que entender o que é pedofilia. Por exemplo, tudo aquilo que os países já vêm colocando, a Umbanda já trabalha há muito tempo. Ela já vem trabalhando. Hoje, perante o nosso país, se eu chegar aqui com esse moço, isso aqui já é considerado assédio. Joia? Não vou que você se adianta, mas você fosse criança, tá? Eu estou colocando aqui. É considerada assédio. Então eu tenho que ter cuidado na minha casa quando eu recebo crianças. Por quê? Porque muitas vezes o gesto, aquele gesto que eu tive com o meu filho ali, você estava do lado, você veio que eu passei, fui lá e fugi uma coisa aí, que era inerente a de meninos, né? Era coisa de menino que eu falei para aquilo, foi? Entendeu? Aquilo ali pode ser considerado assédio. Tudo é muito perigoso. Tudo é muito perigoso. Só que, para nós, nós temos que estar assim, num patamar bem interessante, que, se vocês viram o Fantástico hoje, eu me sinto bem confortável para falar o que eu vou falar. Se nós pegamos em relação à questão de escândalo por assédio, nós não estamos no patamar do topo, não. Nós estamos bem abaixo. Nós temos igrejas cristãs que estão bem à frente. Então nós temos que nos orgulhar disso. Tá? Por que nós temos que nos orgulhar? Nós temos que nos orgulhar pela seguinte situação. Nós temos uma religião, que é a religião de minoria, discriminatória,
discriminada, onde uma boa parte dos nossos pais são homossexuais, ou femininos ou masculinos, tá? Ou seja, gay ou lésbico. E mesmo assim, isso é bem em relação a outras religiões, ela fica ali. Então isso para nós é sinal, há um poder, há um empoderamento sobre, nessa situação nossa, dizemos, nós temos essa dignidade dentro de nós. Tá? Eu tenho uma casa de um pai de santo, que não é em Joinville, não é aqui de Joinville, ele ficou sabendo do envolvimento com uma pessoa com um menino de 17 anos. Ele chamou a pessoa, mesmo a família concebendo um relacionamento, ele não permitiu. Eu não posso entender com a gente de mim, pelo menos. Isso não. Primeiro por uma questão moral. Tá? Por uma questão moral. Então tem que entender que a criança ela tem que ter o direito à sua dignidade. Eu não posso, enquanto adulto, intervir negativamente. Beleza. Violência doméstica, pessoal. Eu não sei se vocês sabem, mas as religiões de matriz africanas, entre elas a Umbanda, é a religião onde que há menos violência dentro do lar. Então vamos por aqui a. Você viu que o cara dos cachapapos na mulher ali, tá? Não, é o contrário. O contrário é a violência doméstica também. Tá entendendo? Pode ser também. Pode ser também. Então o que acontece? Eu tenho que denunciar. A casa de religião de matriz africana, a casa de Umbanda, ela tem que ser o primeiro ponto de denúncia. A posição daquele sacerdote quando pediu que ela retirasse a sua mãe de mediúnica. Não, mas a mãe sabe, mas moralmente para nós não. Você sabe que uma mulher ou um homem está sofrendo agressão ou um idoso, denuncie. O nosso primeiro princípio era a integridade e a vida, não era? E a vida é como um todo. Ela é como um todo. Tem que respeitar todas essas fases. O preconceito étnico, pessoal. O preconceito étnico, ele perpassa de eu não aceitar o outro pela sua cor. Oi? Que bom. Eu não aceitar o outro pela sua cor. Então a religião, a Umbanda, é uma das únicas religiões, por mais que ela seja de origem africana, eu não sei se é alemão, descendente de alemão. Nós, coitado, nós vamos perceber muitas pessoas de outras correntes, de outras etnias junto com a gente. Por quê? Porque ela nasce no solo brasileiro, miscigenado. E foi um questionamento no ano de 2013, no Encontro Internacional de Ensino Religioso, na Universidade do Vale do Sino, que é representante do Candomblé e da Umbanda, era uma senhora loira. E o pessoal não aceitava aquilo. Mas não por parte da comunidade que confessava aquela fé, mas das outras pessoas. Então tem que entender, o que é etnia? Etnia... Quando o pessoal, qual é a tua raça? Olha, quem tem raça é pitbull, bulldog, vaca holandesa, tá entendendo? Eu tenho etnia. Gato, esse tem raça. Galinha, pavão. Tem boi também. Tem boi, boi também tem raça. Tem o Nelore. Tá entendendo? Olha aquele boi desse tamanho. Tá? Toca pra frente. Beleza. A orientação sexual e identidade de gênero. Eu tenho que entender, primeiramente, o seguinte. A pessoa não é homossexual porque quer. Tá? E eu tenho que saber aceitar e conviver com aquilo. O que é aceitar e conviver? Eu não sou obrigado a ser. O respeito, ele perpassa pela alteridade. O que é alteridade? Ele aceitar o outro da forma que ele é. E conviver com o outro da forma que ele é. É muito triste para a família, não para a família não é triste para a pessoa estar naquela condição. Nós sabemos que o ser humano, quando ele é gestado,
pode ser que eu vou falar uma coisa ao contrário, pode ser que seja outra. Primeiramente, é formada a sexualidade, depois é formada a massa cefálica. Confere, professor? Uhum. E muitas vezes a sexualidade do menino é formada e a massa cefálica vem feminina. Ele teve culpa por nascer daquele tipo? Qual é a culpa que esse indivíduo teve? A culpa é você que é ignorante. Você enquanto pai, você enquanto mãe, enquanto professor, enquanto sociedade. Aceitar a orientação e a identidade da pessoa, aquilo que a pessoa se auto-identifica. Se auto-identifica. Ele não precisa cortar a sua sexualidade fora, os seus órgãos sexuais, se ele não quiser. Ele pode continuar gostando de um menino, tendo todos os órgãos sexuais masculinos. Ela pode continuar gostando de uma menina, tendo toda a sua... os seus aparatos. Por exemplo, gente, não vamos muito longe. Para as mulheres que estavam aqui, olha, a Tama era muito bonita, era muito gata, né? Vocês é de desperdício tirar aquilo tudo fora, né? Confere comigo? É. Olha para vocês verem. Feminina, perfeita, linda. Confere comigo? Eita, seis bonito que ela tinha, né? A última novela que ela fez, que ela tapa na cara, que ela era uma policial, recorda do Globo que ela fez? Quer dizer, gente, olha para vocês verem. Então, exemplo assim. Ela não está com ela. Ela se auto-realiza agora. Ela é mais feliz, é bem isso. Então tem que estar preocupado com isso. Por que é que a nossa religião, ela foi a primeira a ter casamentos homoafetivos? A primeira religião. Os nossos sacerdotes são homoafetivos. A maior, uma boa parte são homoafetivos. O cara pode ser homossexual, a mulher pode ser homossexual. Mas aqui dentro do terreno, ela é responsável pela minha coroa. Ela pode ser uma prostituta lá na rua, que ela é minha mãe santa. E eu vou pedir bênção para ela. E é normal, preste bem atenção, numa roda, dentro da Umbanda, do Candomblé, está nesse ciclo a pessoa de uma relevância social, homem, mulher, lésbica, gay, seja lá a sua orientação de gênero. E todos estão girando. E as entidades viram pé de igualdade. Agora você chega em outras comunidades religiosas. Não, tem um patamar onde eu não aceito tal orientação. Você não pode nem fazer parte. Quanto mais compor o corpo litúrgico. Percebeu onde está a valorização da dignidade da pessoa na Umbanda? Ok? Pessoal, o papel da mulher na Umbanda é um papel maravilhoso, pessoal. É, a Umbanda é a primeira religião onde a mulher ela é considerada gestora, idealizadora dos sonhos. Por quê? Porque ela vem de... a corrente mais forte dela não é a cristã. Tá? Maria deu a luz a Jesus Cristo, mas não se submissa a toda uma história, né? Haja visto que ela não tem espada, né? Na Igreja Católica não tem pata. Na outra vai ter pastor, já. Nas religiões indígenas e nas religiões africanas, há uma cooperação para que um ser exista. Ele vai precisar dos dois elementos, do masculino e do feminino. Então a mulher já começa a ter um papel importante já na concepção do mundo. E eu não tenho como tirar o mundo da religião. Então vocês mulheres são bem-vindas nas religiões de matriz africana. São bem-vindas lá no mundo, acho que você toca uma casa e com o mesmo poder de fogo, tá entendendo? É sim, não. E olha para vocês verem, no cristianismo, as mulheres têm que agradecer muito
a Martin Luther. Ele foi o professor. Esse ser de luz, está entendendo? O papel da criança, pessoal. A criança é o ser que está em evolução, que deve ter todo respeito. Qual todo respeito? Esse respeito onde nós, a nossa religião está ficando velha e nós não estamos preparando as nossas crianças para a religião. Quantas crianças têm aqui hoje, mãe? Olha para vocês, muitas vezes nós nos preocupamos em termos a nossa casa preparada para o adulto. Mas pensando na criança só no dia do Código Daniel. Na verdade, a gente já tem um projeto agora. Nós achamos um lugar lindo, né? Nós temos uma sala sobre eles. Uhum. E eu já tinha conhecido da cartilha das crianças. Essa coisa lúdica. Lúdica. Agora nós somos um lúdico. Aqui naquela coisa, o pai está na gira, a criança está lá. Isso? É isso? É, mais ou menos. Mais ou menos. Agora eu quero saber da liturgia preparada para a criança. Então, e aí nós tínhamos conversado da cartilha, não só para ele pintar, de fazer uma doutrina. Isso. Não, mas além da doutrina. Eu vou lá na missa, eu tenho a catequese, né? Aí o padre ele faz uma missa só com a criança, com a linguagem da criança. Está entendendo aquilo onde que a criança vai até algum dia que ela vai para a missa para a criança. E quando a nossa religião vai se preocupar em tirar a gira da criança só lá do Código Damião e ter pelo menos a cada 3 meses, a cada 2 meses, uma vez por mês, um momento específico para a criança. Um momento específico para a juventude. Então a nossa religião está ficando velha, pessoal. E nós não estamos preparando o nosso ser. Eu tenho que preparar o ser de acordo com o seu ciclo. De acordo com o seu ciclo. É aqui, ó. Aquela memória de lá. Pega bem a memória de lá. Tudo. Ah, faça aí, fala. Quantas? Ah, eu estava no time com a minha mulher, ela tinha 12 anos. E as outras meninas que tem lá? Também tem 13, 14. Mais tadinha? É, aquele menino. Mais tadinha? Ah, do Rio, né? Também tem a idade do Rio, acho que. Então, aí que eu digo para você a importância de nós começarmos a nos preocupar em termos uma liturgia específica para essas crianças, para esse grupo, tá? Eu não precisava fazer todas as semanas, nós vamos ser a cada 2 meses pensar em trazer essas crianças para um linguajar, tá? Eu me recordo na catequese que o padre tinha visto que ele ia ensinar para as crianças como era feita a hóstia. Aí ele trazia as crianças e mostrava o processo do vinho, o processo da consagração. Então, é esse ebó, filho, é assim que faz o ebó. O ebó vai ter essa função na tua vida. É, o banho de descarrego, ele tem essa função energética. A gente trabalha a criança dentro desse linguajar. E isso é muito importante. Porque a criança, ela é o nosso único futuro. As crianças estão conosco. Isso. Então vamos para a cozinha. Assim, e eles vão saber o que, que é um padeiro, o que, que é uma caçada, o que é um avarão, um arém. Ai, o que é isso? Isso é legal. Por quê? Porque você está ensinando ali na prática o que, que é. Mas como a nossa religião acaba sendo
nível de oralidade, a gente só ensina assim na prática no dia a dia. Então, é, assim, a gente não tem um separado, né? Isso é interessante, vamos pensar. Beleza? Não, pensar e executar. Vamos lá? Pessoal, estou passando por cima, tá bom? O idoso na Umbanda, pessoal. O idoso na Umbanda funciona mais ou menos assim. A tua mãe de santo, ela tem 60 e poucos anos, Carol? Ela tem 40 anos de santo, ou começou com 54. Então tem que entender que nós vamos perder as nossas forças. E o idoso na Umbanda, ele é muito respeitado. Por quê? Porque a nossa religião, a religião é uma religião de oralidade. Aquilo que você falava. Então, o idoso que compete, ele está aí passando isso para a gente. E eu tenho que entender. Eu tenho idoso, eu tenho que ter a minha casa adequada para o idoso. Essa casa aqui é adequada para o idoso. O chão. Porque às vezes, se a pessoa não for cadeirante, ele não vai poder girar também? Ele não vai poder girar mesmo sendo cadeirante. E a minha casa está preparada para receber essa clientela? O acesso até o banheiro para esse idoso. Eu tenho que entender se eu vou ter um idoso de acordo com a gira, eu não posso ficar a gira até as 2 horas da manhã. Se eu quero que ele participe na ida, o que eu vou ter que fazer? Saber que eu vou ter que começar essa gira lá pelas 3 horas da tarde, lá pelas 6 e pouco eu tenho que estar encerrando. É importante para aquela comunidade. Por ele ser importante, ele vai participar do todo. Da mesma forma que ele vai ter que entender que vai ter gira que ele não vai poder participar toda, e ele fica livre. Se ele quer vir ou se ele não quer vir, ele fica à vontade. A Valuísa, as forças físicas dela não permitem que ela toque uma gira na íntegra. O que eu falo uma gira na íntegra? Aquela gira que dá, assim, basicamente, 6 horas e pouco de trabalho. Ela começa o trabalho dela às 3 horas da tarde. Gira completa, ela chama o caboclo dela, dá abertura, convida o pai de santo, passa a responsabilidade, desincorpora, fica por ali. Virou para a esquerda, ela vai desincorpora, na hora de fechar a gira, ela vai incorpora de novo. E ela sempre está ali só por engano. Está entendendo? Vendo esse perfil. Então eu tenho que entender, eu tenho que preparar da mesma forma para a criança, eu tenho que pensar no idoso. Tá? Vocês perceberam como assim a importância da Carta Magna da Umbanda nesses aspectos de pensar no indivíduo? Ela está aqui para preservar pelo direito humano. Tá? Pelo direito humano. Porque quando eu penso no humano, eu penso no divino. Toca para frente, por favor. Deficiente, aquilo que eu já tinha falado para vocês, pessoal. Eu tenho que preparar minha casa para deficiente. Se a pessoa tem uma deficiência, ela tem que ter a oportunidade de trabalhar. Eu tenho algumas pessoas que nós... Você conhece a mãe, vou usar o nome dela, a mãe G. Você viu que a mãe G tem uma perna mais curta do que a outra. A mulher, quando recebe a cojinha dela, porque é... Eu tenho o pai Marcelo lá em Florianópolis, ele tem 300 deficiências, mas 300. E quando ele recebe as entidades dele, ele fica retinho. Tá? Nós temos um pai de santo aqui de Blumenau que é deficiente visual e ele toca a casa dele como ninguém. Então são essas, isso que eu tenho que entender, que essas pessoas têm que ter um direito na nossa religião. Elas sempre foram bem-vindas, agora tem que ser oficializada. A questão do alcoólatra, pessoal. O alcoólatra, ele sempre foi tratado na Umbanda como uma doença. A pessoa não bebe, não enche a cara porque ele quer. Eu tenho que entender o que é um alcoólatra e o que é um dependente químico. Uma vez que eu tomei uma cerveja, o que eu vou já sou alcoólatra. Preste bem atenção. Uma vez que eu tomei uma cerveja, eu já sou o quê? Alcoólatra. Uma vez que eu tomei um pouquinho de vinho, eu sou o quê? Alcoólatra. Eu não sou dependente do álcool. É diferente. Você toma vinho, toma cerveja, então você é o quê? Alcoólatra. Você não é o quê? Dependente. Então tem que pensar nessa dependência da pessoa. Um pai de família, que ele foi lá, trabalhou o mês todo,
A sua esposa está em casa com o teu filho. Ele vai no boteco, toma todo aquele dinheiro de cachaça, você é doente, cara. Ou uma mulher também. Você está aí, entendeu? Então, tem, a Umbanda sempre tratou isso como uma dependência. Quando eu fiz o meu trabalho em Jaraguá do Sul, eu fiz o meu trabalho sobre as religiões de matriz africana, aquilo que você me perguntava, a minha atividade de graduação em ciência e religião foi nisso. E em todos os rituais litúrgicos, que ritual litúrgico? Casamento é um ritual litúrgico. Ele é e continua depois, faz parte do cerimonial. E eu fui atrás assim, de ver o índice de acidente que tinha das pessoas envolvidas em ritual litúrgico, independente em relação ao óleo. Pessoal, nós tínhamos exatamente, pessoal, uma morte de uma pessoa que estava indo à celebração do candomblé. Uma, no universo todo, tá, pessoal? Um universo de 10 anos de pesquisa. E tive apenas uma morte. E essa pessoa estava alcoolizada. Joia? E eu estou colocando esse acidente envolvendo o álcool. E, coincidentemente, um padre morreu num acidente que estava vindo. Percebeu a situação? Então, nós vemos assim, pessoas vindo de casamento, batizado, crisma. Tá? Se matarem durante os cerimoniais. Esse tipo de ritual de confronto em função do álcool, nas religiões de matriz africana não tinha nenhum. Tinha apenas esse acidente, que era de uma traição, voltando ao alcoolizado. Apenas um. Num universo de 85. Lógico, teve mais acidentes, mas envolvendo, eu fui específico na questão dos cerimoniais, retorno de cerimoniais religiosos. Beleza? E tipo, as outras são a mesma situação. Acho que eu estou quase aqui, pessoal. Casamento para nós, pessoal, é algo divino. Nós atendemos a seguinte situação. Eu tenho que entender o que é divino e aquilo que é sagrado. Uma mulher apanhar todos os dias e uma criança sofrer com os pais, não se entende se não é sagrado, né, pessoal? Eu acho que nós temos que ver com isso. Eu acho que eu vou comigo, né? Não sei se alguém já passou por essa situação onde você está ali. O teu marido, você sofrendo com o marido ou com a esposa, em nome do sagrado, eu não consigo ver o que é sagrado, porque pensando naquele momento. Então nós vemos o casamento como algo sagrado. E se ele é sagrado, ele não pode ter sofrimento. Ok? A questão do divórcio, pessoal. O divórcio, pessoal, a Umbanda, ela não incentiva. Mas é aquilo que eu terminei de falar. É justo você viver com a pessoa quando você apanha de manhã, apanha de tarde, apanha de noite? E você percebe que não tem amor? Então, é tudo isso. O bom senso. O bom senso. Vamos tocando para frente? Adoção. Adoção. Pessoal, a adoção na Umbanda é algo muito interessante. Só para que vocês saibam, as pessoas que mais adotam no nosso país são ou a umbandista, ou candomblécista, ou espírita. Porque esse espírito vem do coração. Esse é o espírito que precisa ser resgatado. E faz um bem danado. Faz um bem para a alma, faz um bem para outra pessoa. Então, na Umbanda, a adoção já começa quando nós chegamos na casa, que nós pedimos a benção para os nossos pais e para os nossos irmãos. Nós já nos entregamos ali. É aqui que está a adoção. Nós somos considerados uma grande família. Tá, uma grande família universal. Em todo lugar que eu chegar, eu vou ter um pai, eu vou ter mãe, eu vou ter irmãos. Pessoal, aqui vem uma questão muito séria, a questão do anticoncepcional. Eu vejo o seguinte, pessoal, o que seria essa questão da vida? Eu tenho que saber o meu planejamento familiar quando eu quero ter filho e quando eu não quero ter filho, ok?
Aqui não é doação de órgãos, pessoal. Muitas vezes, tudo aquilo que não está dentro... Pode deixar aí. Tudo aquilo que não está dentro de mim, que está dentro de mim, eu morri, mas ele tem como sobreviver com outra pessoa. No ano de 2000, eu estava indo para... de 99, houve um acidente na minha... Ela morava em Ponta Grossa. Ela morava em Londrina e estudava em Ponta Grossa. E ela estava voltando para casa, ela sofreu um acidente. E foi feita doação de todos os órgãos dela. E, coincidentemente, Dom Albano Cavalim convidou a família para uma missa. O padre que veio celebrar a missa, ele estava com o olho da menina. Cada pessoa que compunha aquela liturgia tinha um órgão dessa pessoa. Você não imagina a emoção que foi para aquela família. Joia? Questão da cremação. A Umbanda, pessoal, é favorável à cremação. Desde que passe 72 horas. Tá? Por quê? A diferença da cremação. Quando eu enterro, eu tenho condições de todo esse processo. Nós acreditamos que é a vida ainda. Então tem que ter todo um ritual. Então, a partir de 72 horas, pode ser cremado. Antes, não. Tá? Então, é enterrado mesmo. Lógico, vai de local para local. Tem lugar que não vão ser. Aqui, nós vamos dar o pai da mãe Suzana, ele foi cremado. E ela obedeceu às regras, às 72 horas. Terminou o período de velório, ele foi levado para o local, para o crematório, e ficou esperando até dar 72 horas. Tá? Então, a Umbanda ela permite. Por quê? Porque quando nós, isso para, algumas coisas ainda vivem aqui dentro, pessoal. Algumas coisas ainda vivem. Nós escutamos, nós sentimos. Eu fico imaginando assim, uns 4 horas, eu vendo meu corpo entrando dentro do fogo, entendeu? E eu me desprendi na sua totalidade. Eu tenho que ter esse momento de desprender. E é diferente quando eu enterro. Porque o enterrar é um processo natural. Joia? A questão, pessoal, do candidato na política. A Umbanda é favorável ao seu movimento político nosso também. Ela é favorável que as pessoas umbandistas, eles se candidatem sim. Eles se candidatem e lutem pelo aquilo que se é de direito. Mas que ele não se prostitua. O que é se prostituir? Eu saber que eu tenho meus direitos. Tá? Eu tenho que defender uma totalidade. Eu não posso ser político pela Umbanda e defender só a Umbanda. Assim como os evangélicos são políticos evangélicos, depende apenas da sua bancada evangélica. Não é à toa que eles criaram a bancada evangélica. Porque eu defendo, óbvio, eu tenho que pensar no ser, num todo, no indivíduo. Então, assim, essa representatividade política nós precisamos ter, pessoal. Pode ter que ter certeza que eu sou, pessoal. O livre-arbítrio, a escolha. Eu saber escolher é saber aquilo que eu quero. Eu saber entrar e eu saber sair de lugar. Isso, para mim, é muito bom. Então, o Banda é uma das primeiras religiões onde eu tenho a liberdade. Ela não me encasta. Eu posso usar o cabelo comprido, posso usar o cabelo longo, posso usar a saia, posso usar a saia. Eu posso usar aquilo que eu quero, ela não me determina aquilo que eu vou fazer. Vai? Beleza. Eu acho que agora nós terminamos. Pessoal, aqui tem alguns depoimentos que vai ficar depois. O tempo, assim, como falei para vocês, era um feedback, só para vocês entenderem um pouco do que ficar. Mãe, se a senhora quiser, eu posso assumir esse momento de estudo com vocês, aí a gente entra no organograma certinho. Se a senhora tiver alguém, a senhora delimite para essa pessoa, que nós precisamos estudar isso daqui, se vocês perceberam, né? Eu só falei por cima, o ideal seria ler, ver o cada tópico que aqui tem. Isso demora. No Pai Israel, ele pegou uma pessoa que só foi, viu, estudou, e todas terça-feira, na casa do Pai Israel todas terças, eles estão, não ficou todas terça-feira. Uma terça sim e outra não.
Então, uma terça tem isso só sobre a carta magna e outra só sobre doutrinas da casa. Para não ficar... Então, assim, aí ele vai... Então, terça-feira não está sobre aborto. Então, cada terça-feira as pessoas estão sobre tópicos. Então, isso é importante a gente parar e a gente rever isso daqui. Então, pessoal, o principal objetivo desse encontro nosso aqui foi trazer vocês para essa reflexão. Em momento nenhum, vocês viram que a carta magna falou que vai mexer na casa de alguém, né? Ela deu tópicos onde nós tínhamos que centrar e olharmos e nos identificarmos como aquilo. Pois bem, pessoal, agora que está aqui. No dia 15 de novembro é o Dia Nacional da Umbanda. Hoje nós paramos um pouquinho, tomamos na briga do Dia Estadual da Umbanda, aqui em Santa Catarina, que vamos já pré-assiná-la pelo dia 1º de setembro, está previsto. Pessoal, nós temos um grupo de estudo, não é bem um grupo de estudo, é um grupo de ação, da Carta Magna da Umbanda dos Três Estados. Eu sou coordenador, como falei com vocês, para os três estados. Como moro em Santa Catarina, preferi adequar isso aqui e depois trazer os pessoais de lá. No dia 15 de novembro, nós vamos ter uma celebração, uma grande celebração dos três estados. Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Tá? O objetivo é que nós façamos uma concentração de toda a comunidade afro-umbandista na cidade de Tijucas. Beleza? Ele tem a previsão de início às 10 horas da manhã e a previsão de término às 15 horas da tarde. Por que esses horários? A pessoa vem do Rio Grande do Sul, tem tempo de chegar, você quer voltar. Dia 15 de novembro é uma quinta-feira, é feriado. Tá? Nós vamos ter nesse dia conosco o idealizador da Carta Magna da Umbanda, o Pai Matiz, que vai falar um pouco desse propósito. E o Marcos Caneta, ele vai falar assim, a seguinte temática: Umbanda, uma filosofia possível para o Brasil. Quando vocês ouvirem falar, vocês vão falar assim, vale a pena ser umbandista. Porque a fala do cara, literalmente, ela é consistente. Ela tem bala na agulha. Então, assim, vale a pena, onde ele começa lá do primórdio e chega até os dias de hoje. E contextualizando. Para ambas as falas, nós deixamos 45 minutos, tanto para o Pai Ortiz como para ele, para nós não ter essa distinção ali. Junto disso, pessoal, nós vamos ter um casamento coletivo. Aí você vem na sua casa, quem é que vai casar? Beleza? Os casamentos coletivos. Joia? O que foi essa olhada aí? Vamos ter os casamentos coletivos. Por que desses casamentos coletivos, pessoal? Nós queremos ter um marco da Umbanda. Nesse exato momento que nós vamos estar celebrando aqui, 9 polos no Brasil todo vai estar acontecendo essa mesma dinâmica. Percebeu? O que está acontecendo aqui vai estar acontecendo no Brasil todo. No exterior também vai estar acontecendo, na medida que eles conseguirem se organizar. Porque nós temos a graça de nós sermos feriados para eles. Já nós vamos estar se reunindo. Então, o nosso objetivo, mãe, é que a senhora rebanhe seus filhos e nesse dia todos vão para Tijucas. Todos vão para Tijucas. Terminando o cerimonial, fórum, que seria essa fala, almoço, casamento, vai ter uma gira para Caboclo, que foi a primeira. Oi? Foi a primeira manifestação da Umbanda oficialmente no Brasil. Então nós vamos encerrar com a gira para Caboclo. Tá? Então nós vamos ter o que ali esse dia? Basicamente um evento, e o nosso objetivo é que esse local que nós vamos estar fazendo seja um ponto de peregrinação nosso sempre nos 15 de novembro. Então sempre que nós vemos alguma coisa, nós fazemos nesse local. O local que vocês vão ver é um local assim, ele é basicamente como se fossem dois campos de futebol, ele tem um centro de Umbanda e tem aquele espaço todo aberto, onde nós possamos fazer as nossas coisas sem estar pedindo licença para os outros, com exceção, o pai maior, porque ali o espaço é da gente, é de todos. Tá entendendo? Então o objetivo nosso é que essa concentração seja lá. E nós vamos organizar, em termos de refeição, alguma coisa,
vamos ter que pensar porque o tempo foi curto. Então, assim, pessoal, o convite é para que vocês vão, participem e divulguem. E divulguem. A partir do dia 1º, nós vamos ter um... Vamos estar no Face. Vamos dar um Face específico para terem uma noção, mais ou menos, e mensurar quanto que vão. E a gente gostaria, nesse momento, nós vamos estar homenageando os sacerdotes e as sacerdotisas mais antigas dos três estados. É o que eu estou falando? Está entendendo? Eu vou conversar com ela. Tá? Entrando no teu momento, nós vamos estar entregando. A vó Luísa vai ser homenageada pela Assembleia Legislativa anteriormente. Ela entregou com o Oxum. E nesse dia nós vamos estar entregando a vó Luísa como a embaixatriz da Umbanda para o Brasil. Porque ela, acho que mais do que é merecido, né? Ela é a sacerdotisa mais antiga da Umbanda em atuação. E nós temos o privilégio de ter ela daquele lado. Ela tem 3 anos mais que a Umbanda. Só. A Umbanda tem 3 anos mais que ela. Em 1908, para as contas, 73. Uhum. E cada documento, 73, 18, 15. Ela tem 7 anos. Tá. Então, assim, pessoal, eu quero agradecer a vocês. Se tem alguma pergunta para fazer aqui dentro, beleza? A gente pode reunir ele e fazer uma fotinha rapidinho? E depois eu... Vem cá, pessoal, então. Como você chama, moça? Juliana. Vem pra cá, pô. Tá filmando. Se reunir aqui, fazer uma palma. Vem cá. Não, ele tá filmando direto, acho que ele vai pra encerrar, só pra ter uma palma, pode ser? Obrigado. E eu tenho que...